Notícia importante: negociação surpresa, preço estipulado e proposta oficial. Vem comigo na ação rubro-negra, porque tem muitas informações para vocês a partir de agora aqui no canal. Tudo pelo Flamengo. Muito boa tarde! Você que tá chegando por aí e ainda não se inscreveu no canal, você já sabe como funciona. É só você vir aqui embaixo nesse botão. Clica nele e se inscreve. É de graça a sua inscrição e é muito importante para o nosso trabalho. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação. Compartilha esse vídeo o máximo que você puder nas suas redes sociais, no seu grupo de WhatsApp. Não esquece do seu like. Ele é muito importante para o nosso trabalho. Você que está assistindo a gente aqui pela nossa página no Facebook, não esquece. De curtir a nossa página, seguir a nossa página e compartilhar esse vídeo também na sua página pessoal. Você que não se cadastrou também ainda na Bet Nacional, não dá bobeira, não, hein? Se cadastra. Tem jogos todos os dias, hoje é sexta-feira, dia de você botar uma farpelinha no bolso e com um real. Você já consegue fazer todas as suas operações com muita segurança, muita facilidade e. Como eu disse, botar aí uma farpela no bolso que tem as melhores cotações. Hoje tem Série B nessa sexta-feira: Novo, Novo Horizontino e Atlético Goianiense pagando 3,66 na vitória do Atlético Goianiense. Ceará e Botafogo de Paulista pagando 4,07 na vitória do Botafogo. Então já vai aqui nesse link aqui embaixo, clica nele. Faça o seu cadastro na Bet Nacional. Bom, vou falar sobre Flamengo porque o Megão hoje está embarcando rumo a São Paulo para a partida de amanhã às 21 horas aí contra o Palmeiras. E cara, a gente vai estar tá lá para fazer esse embarque para vocês daqui a pouco terminando de gravar o vídeo correndo para o aeroporto do Galeão. O Flamengo embarca aí por volta das 16:30 mais ou menos. A gente vai estar ao vivo pela Flazoeiro TV e também vamos trazer para vocês no nosso canal secundário Mídias Rubro Negra. Primeiro link aqui embaixo, no comentário fixado: o embarque do Mengão aí rumo a São Paulo. E o Flamengo treinou hoje pela manhã, e mais uma, mais uma vez a expectativa aí é de que ver como é que vai ficar essa situação. De Gabigol e Léo Pereira, será que vão embarcar? Será que vão para São Paulo? Eles que não treinaram ontem e hoje também. Aí é o técnico Jorge São Paulo fez mistério em relação a eles dois. Vamos ver o que, que vai acontecer. Por isso que é importante você estar tá acompanhando a gente. Que a gente vai estar tá ao vivo lá para trazer para vocês essa movimentação. Se eles estiverem no, no, no ônibus que vai embarcar, né? Que vai lá, tá chegou no aeroporto é porque eles vão estar tá à disposição do técnico Jorge São Paulo. Vamos falar agora sobre aqui uma provocação da torcida do Mengão, porque a torcida do Flamengo é, tá planejando levar uma faixa para o Allianz Parque para provocar, uma provocada aí no Palmeiras que está fazendo um fuzuê com essa situação de arbitragem já foi torcida na porta da CBF. É, protestar, a, a, a presidente do Palmeiras, a Leila fala pra caramba, o Abel também, tal, não sei o que, e a torcida do Flamengo tá planejando levar uma faixa falando. E quando eles falam, eles falam aí do Flamengo, Diz que o Flamengo, o ah, Flamengo é beneficiado, Flamengo isso é aquilo outro. Aí a torcida é, então vamos fazer o seguinte: vamos levar uma faixa dizendo nós somos os sistemas e o sistema é FODA. É isso. É isso, já que é para deitar na cama, vamos levar. Já que é para levar a fama, vamos deitar na cama. Mais ou menos isso aí a torcida do Flamengo tá fazendo, mas o principal é dar aquela provocada na torcida do Palmeiras. E não somente a torcida do Palmeiras, mas a torcida do Atlético Mineiro também, que é chata pra caramba, que fica de tititi, tatatá no ouvido, reclamando, falando, ainda tá falando sobre a questão do halo. que que a torcida do Flamengo lá de Belo Horizonte fez? Foram lá pra Avenida Antônio Carlos, uma das, uma das principais. Avenidas de Belo Horizonte e colocaram um outdoor bem grande faz, com a foto do, do Alan com a camisa do Flamengo e botaram Rota Recalculada do lado dele com o símbolo do Mengão. Rota Recalculada com destino a maior da América. É isso. É o cara passa lá ver o outdoor que é a torcida do Atlético Mineiro se rasga todo, fica bolado e a torcida do Flamengo não tem limites. Essa é a verdade. Bom, vamos falar agora sobre o Luiz Araújo, ainda sobre a sua estreia que foi uma grande estreia pelo Mengão, apesar de ter sido pouco tempo que ele ficou em campo é, diante do Atlético Paranaense, mas de acordo com só Fasco, os números do Luiz Araújo foi o seguinte: 12 minutos jogados, um passe decisivo, uma grande chance criada e 4 de 4 de quatro, de quatro passes, ou seja, ele não errou passe, né? E uma bola longa certa também, ou seja, acertou tudo que ele fez. Bem, ficou pouco tempo dentro de campo, 12 minutos, mas poderia ter errado tudo em 12 minutos. É um grande reforço aí o Megão, tenho certeza que vai se encaixar. Muito bem ali com o Bruno Henrique, ele pela direita e Bruno Henrique pela esquerda e vamos embora para cima, aquele ataque fulminante do Megão. Ontem teve a inauguração aí da doceria do Arrascaeta e aí a Everton Ribeiro tiveram lá presente, O Bruno Henrique também teve lá presente, o nosso amigo Fred Gomes do GE foi lá fazer a cobertura desse exemplo evento e falou com Everton Ribeiro sobre renovação e ele afirmou que o desejo dele é continuar no Mengão. E só que ele falou o seguinte: abre aspas. Até agora não conversamos sobre isso, mas quando for a hora, meus empresários e representantes vão ver o que é melhor para todo mundo. Sou muito identificado com o Flamengo, espero continuar marcando a história, ganhando títulos. Na hora certa, vamos ver isso para todos ficarmos felizes. Lembrando a vocês que o Everton Ribeiro tem contrato com o Flamengo até dezembro desse ano, ou seja, já pode assinar um pré-contrato, mas como ele disse para o nosso amigo Fred Gomes, ele. Tá feliz no Flamengo, quer continuar, só que não tem conversas acontecendo ainda. Marcos Braz também já tinha falado sobre isso junto com o Espindo na coletiva de apresentação, tanto do Rossi quanto do Luiz Araújo. E eu vou perguntar para você: você acha que o Flamengo está dando mole com o Everton Ribeiro de negociar logo essa renovação ou não? Comenta aqui embaixo. O seu comentário é sempre muito importante. Arrascaeta também falou. Óbvio, o evento era dele. A doceria do Arrasca foi inaugurada aí na, na confeitaria, na verdade, do Arrasca. Foi inaugurada na Barra da Tijuca, zona oeste aqui do Rio de Janeiro. E ele falou sobre proposta. Abriu o jogo e falou aí sobre proposta da Arábia. O Arrascaeta falou o seguinte. Abre aspas. Abriu o jogo sobre essa situação. Se vai sair, se não vai. Porque saem essas informações... O torcedor do Flamengo fica logo agoniado. Ele falou o seguinte: eu tenho ficado fora dessas coisas, mas sempre tem sondagem. Pô, como não tem rascaeta? É mito, é mágico. Sempre vai ter time interessado. O negócio é pagar o que ele vale. Temos que manter o foco no time que estamos, porque temos muitos compromissos importantes. Sempre tem sondagem, mas estou muito feliz aqui. No Flamengo, ele ainda falou sobre a questão do Dela Cruz, que ontem também teve uma troca de mensagens aí na rede social dos dois e tal. E aí ele falou o seguinte sobre o Dela Cruz. Abre aspas, é um jogador de muita qualidade. Todo mundo que acompanha o River Plate sabe disso. Se dependesse de mim, ele estava aqui no ninho. O que posso dizer é que minha vontade é que ele venha para nós. Tomara que isso dê certo. É, meu parceiro. O Arrascaeta pediu, eu tenho certeza que o, o De La Cruz vai repensar e vai pensar aí. Imagina, jogar ao lado do Arrasca é bom pro De e Cruz, é bom pro Arrascaeta. O Arrascaeta já fez o pedido, já chamou o De La Cruz e o Mengão tá em cima, tá tentando a contratação do jogador. O Flamengo também já estipulou o preço que vai vender caso chegue a proposta oficial do Chelsea pelo Matheus França. 25 milhões de euros é o que o Flamengo quer pelo jogador, 133 milhões aí de reais para poder começar a conversar e resolver. o a informação é do Caemoto do Fred Gomes que o Flamengo aguarda o movimento oficial aí do Chelsea, porque o Clube de Inglês já estabeleceu o contato através de interlocutores para manifestar o interesse e saber as condições do Matheus França. Então, assim, Flamengo estipula, já deu a resposta para o Chelsea. São 25 milhões de euros para a gente poder negociar. O Flamengo, ontem lá no Ninho do Urubu, o Bruno Spindel e o Marcos Braz falaram: não, não tem contato nenhum. Mas quando eles falam que não tem contato, é contato oficial. É o Braz ou o Spindel falando com eles. Mas interlocutores, intermediários, já começam a conversa para passar as informações. O Braz e o Spindel, oh, avisa lá que é isso. Aí, pum, os caras vão lá e avisam. E aí ficam cientes até chegar uma proposta oficial, que é o que o Flamengo agora. Tá esperando do Chelsea e aí a qualquer momento essa proposta pode chegar porque a janela está aberta. Você acha que seria um valor justo para vender o Matheus França? Comenta aqui embaixo. O comentário é sempre muito importante. Lembrando que inicialmente o desejo do Chelsea é pagar 20 milhões de euros fixos e mais 5 milhões através de bônus por performance do jogador. Pode acontecer um negócio desse tipo. Vamos ver o que, que vai acontecer nessa conversa aí é, que vai chegar. Chegando, botando essa proposta oficial na mesa, o Flamengo vai, vai resolver o que, que vai fazer. Ó, o Júlio Miguel Neto trouxe a informação que tem uma negociação surpresa aí acontecendo e pode se, a, a, se tornar público a qualquer momento. De acordo com o Júlio Miguel Neto. O Mina, lembra que Mina que passou pelo, pelo Palmeiras, Barcelona? Então, ele não vai permanecer no Everton da Inglaterra, inclusive seu contrato já encerrou. Está de férias em Orlando e ele é um dos atletas, um dos zagueiros que o Flamengo vem avaliando para uma possível contratação para o setor ainda nesta janela de agora. E o colombiano vê com bons olhos um retorno ao futebol sul-americano. O Mina está aí com 28 anos, 1,95m de altura, é um zagueiro direito, tá sem clube no momento porque o contrato dele com o Everton é, acabou e está disponível. O Flamengo teria que negociar apenas com o jogador a questão de salário. Ele ganha um bom salário, aí o Flamengo teria que negociar. Passagens por Everton, é, Barcelona, Palmeiras, enfim, é um jogador aí rodado é um jogador que tem experiência. Você acha que o Mina seria uma boa contratação para o Flamengo? Comenta aqui. Lembrando que a questão do Rodrigo Caio, né? Que a gente não sabe se vai renovar, tá com essa situação toda. Tem também uma outra informação do Júlio Miguel Neto. Que o Pablo, o Flamengo é, está pensando em é, emprestar, está tentando negociar o um empréstimo do Pablo até o final do ano. Tem proposta de Corinthians, Fortaleza, Bahia, são algumas equipes que têm a intenção de contar com o jogador. Então o Flamengo vai perder zagueiros e aí o Mina entrando como uma possível contratação do Flamengo, surpresa. Tem a situação do Lucas Veríssimo também. Comenta aqui quem você preferia. Quero agradecer demais a sua audiência. Muito obrigado. Lembrando a vocês, a gente vai fazer a cobertura do embarque do Flamengo para São Paulo. Então se inscreve aqui no canal, clica nesse botão é de graça. Além de se inscrever, aciona também o sino da notificação. Compartilha esse vídeo o máximo que você puder nas suas redes sociais, no seu grupo de WhatsApp. Não esquece do seu like. O seu like é muito importante para o nosso trabalho. E você que está assistindo a gente pela nossa página no Facebook, não esquece de curtir a nossa página, seguir a nossa página e compartilhar esse vídeo na sua página. Pessoal, se cadastre também na Bet Nacional tem jogos hoje da Série B para botar uma farpelinha no bolso. Não dá bobeira. Primeiro link aqui embaixo no comentário fixado. Você que está aqui pelo YouTube tem aqui esses vídeos para vocês poderem assistir. Tem muito conteúdo. Mas tá, a gente volta aqui no canal tudo pelo Flamengo com muitas informações. Tamo junto. Saudações rubro -neiros.